E eu percebi que às vezes a bagunça da casa também começa a fazer barulho na mente. E essa sou eu, 3 meses depois. Porque aos poucos, as pequenas mudanças começaram a transformar outras coisas também. Agora eu vou mostrar para vocês o meu armário de limpeza. Ele tava super, hiper cheio. Eu tirei muita coisa e comecei a organizar. Mas ainda não está organizadinho, não tá tudo. Vou mostrar a quantidade de coisa que tá fora ainda. E aqui faltam entrar muitos produtos. Deixa eu dobrar essa base. A parte do vassoureiro tá ok. Só tem itens que eu tô usando. Aqui em cima eu coloquei essa misturinha aqui que eu faço pra tirar a poeira. Até fiz 2. E deixo esse paninho aqui pra ficar bem fácil. Mas meu filho é pequeno e ele às vezes pega também pra poder limpar a mesinha. Então eu tenho que colocar até mais baixo. Aqui eu comecei deixando os produtos de lavar roupa. Aqui tem um organizador de panos que não tá muito organizado, mas pelo menos tá na caixinha. As coisas da lava-louça. E aqui embaixo eu tô colocando os produtos em geral, mas eu acho que eu vou precisar de alterar alguma ordem aqui, por conta que eu preciso que essa misturinha fique mais acessível pro meu filho que tem 5 anos. E a mesa da cozinha está assim, com tudo o que veio lá do armário de limpeza. Então esse caos aqui é o que eu vou organizar agora. Na verdade, meu armário de limpeza estava muito pior. Eu nem pensei em gravar antes. Só fui tirando tudo lá de dentro porque estava me incomodando demais. E quando eu terminei, a bagunça estava toda aqui. E esse aí é o meu esposo, pronto para me ajudar. Porque, sinceramente, parecia que essa mesa não ia ter fim. E essa aí é a roupa oficial de quem tava com calor, cansada e tentando organizar a própria vida numa terça-feira comum. E eu percebi que às vezes a bagunça da casa também começa a fazer barulho na mente. Nossa, olha aqui o que tem aqui. Guarda. Desentupidor, coletor de cabelos. Que fofinho. Esse aqui eu acho que é do mop. Vou guardar assim pra não estragar, não sujar, né, na verdade.
Então, hoje eu só quero organizar esse cantinho, sem pressão, sem querer mudar a minha vida inteira. Só deixar esse espaço mais leve. Tinha muita coisa aqui que eu nem lembrava mais. E acho que a mente da gente fica parecida quando tudo começa a acumular demais. Eu estou aprendendo que recomeçar nem sempre precisa ser uma grande mudança. Tem uma paz muito estranha em ver as coisas voltando para o lugar. Parece que a mente acompanha. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I'm not falling, I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows. And we're all going life, still nobody knows. But I'ma choose what's right and take what... Minha vida ainda não está completamente organizada. Mas talvez ela também não precise estar. Talvez o importante seja só continuar, arrumando uma coisa de cada vez. A year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. E essa sou eu, 3 meses depois. E é estranho olhar para essas imagens hoje, porque agora eu consigo perceber o quanto eu estava cansada naquela época. Até a minha postura parece diferente. E às vezes eu tenho vontade de voltar naquele dia, só para dar um abraço naquela Nayara e dizer para ela continuar. Porque aos poucos, as pequenas mudanças começaram a transformar outras coisas também. Então, se hoje você sente que está cansada, sem tempo para você ou distante de si mesma, talvez você só esteja no começo do processo. Minha vida ainda não está exatamente como eu quero, mas eu consigo perceber o quanto eu já melhorei nesses últimos meses. Talvez a maior mudança nem tenha sido no meu corpo, mas no jeito que eu comecei a me reconectar com a vida. E se você também está nessa fase de tentar colocar a vida no lugar aos poucos, se inscreve aqui no canal. Porque quando você curte, comenta e interage com os vídeos, o YouTube entende que ele pode entregar esse conteúdo para mais pessoas que talvez também estejam precisando respirar um pouco. E isso ajuda muito esse canal a crescer. E aqui os panos.
as misturinhas que eu mostrei pra vocês. Aqui tem álcool. E aqui os produtos. Acho que no fim, todo mundo tá tentando reorganizar alguma coisa por dentro. E me conta aqui nos comentários. Você também sente que às vezes a bagunça da casa começa a fazer barulho na mente? Um forte abraço e até o próximo vídeo.